A Universidade Católica Portuguesa queria dar boas-vindas e agradecer a vossa presença. Hoje, penso que com a chuva e no fim da época pascal, não se faz menos participantes, mas estou convencido que vai se compondo. Aliás, tivemos alguns problemas de pessoas que estavam retidas no trânsito. A doutora Maria Barbosa vai estar connosco, mas também está um bocadinho atrasada. Mas nós, para manter a nossa tradição, vamos começar. Eu queria começar naturalmente por fazer um agradecimento muito especial ao professor António Coelho Campos por ter aceito o nosso convite para participar nesta série de palestras Portugal 2009, bloqueios e desafios. As regras do jogo são conhecidas, enfim, para aqueles que estejam hoje pela primeira vez, vou repetir as regras do jogo. Nós aplicamos as chamadas Check and House Rules, o que quer dizer que apenas a intervenção inicial do nosso conferencista convidado poderá ser integralmente citada e atribuída ao autor. A partir daí, em todo o período do debate, os temas e as opiniões podem ser citadas, mas não podem ser atribuídas aos autores particulares que preferiram. Como eu tenho dito aqui, a ideia é que são regras bastante antigas e o objetivo é permitir um ambiente de grande liberdade académica, nomeadamente para pessoas que eventualmente ocupem cargos políticos, ou oficiais ou outros, e que podem aqui intervir, não nessa capacidade, sabendo que as suas opiniões não vão ser citadas para além desta audiência. Não vão ser citadas, isto é, não lhe vão ser atribuídas, podem ser citadas. Não. E bem, portanto, o nosso convidado ilustre de hoje é conhecido de todos, não carece de apresentação. Nós tirámos algumas cópias de um breve currículo que o professor Coelho Campos teve a amabilidade de enviar. Eu iria só recordar alguns poucos aspectos do seu currículo muito distinto. Como todos sabem, foi Ministro da Saúde de março de 2005 a janeiro de 2008 e tinha já sido Ministro da Saúde de julho de 2001 a abril de 2008. Foi Presidente do Conselho Científico do Instituto Europeu de Administração Pública em março, no triênio 2001-2003. Presidente do Instituto Nacional de Administração, o INA, de janeiro de 1997 a julho de 2001. Professor catedrático da Escola Nacional de Saúde Pública da Universidade Nova de Lisboa, de 1995 a 1997. Especialista sénior do Banco Mundial em Administração de Saúde, na Municipal and Social Services Division. Foi ainda do Country Department No. 4, European Central Asia Region, entre outubro de 1992 e dezembro de 1995. Foi Task Manager dos dois primeiros projetos de saúde do Banco Mundial em países da ex-União Soviética, Estónia Health e Georgia Health. Na sua carreira académica, tem um Master of Public Health da School of Hygiene and Public Health da Johns Hopkins University em Baltimore, diretor do Hospital École Nationale de la Santé Publique, Rennes, França, em 1969, licenciatura em Direito, iniciado em 1966. Entre as suas várias funções, que não vou aqui recordar todas, é importante recordar que foi deputado à Assembleia da República de 1991 a 1992, Presidente da Associação Portuguesa de Economia da Saúde entre 1987 e 1991, membro da Comissão Científica das Conferências Europeias sobre Economia de Saúde em Barcelona, em 1989, e Paris, em 1992. Teve várias bolsas de estudo nacionais e internacionais, em França, em 1965 e 1969, Estados Unidos da América, em 1976 e 1978, Reino Unido, 78 e 82. É autor de vários livros, co-editor de vários outros livros e de, enfim, mais de 100 artigos académicos publicados em revistas nacionais e internacionais. Sou Correio de Campos, mais uma vez muito obrigado por ter vindo ao IEP e tenho agora a palavra. Muito obrigado.
Madre Reitor, amigo professor João Palha da Cruz, caro João Carlos, professor João Carlos Espada, diretor do Instituto de Estudos Políticos da Universidade Católica Portuguesa e promotor destas conferências muito interessantes com o tema Nova Cidadania, um tema sempre atual, apesar de não ser absolutamente novo, mas é fundamentalmente atual. Eu gostaria de que as regras de. Teria gostado que há algum tempo atrás, agora já me é obviamente diferente, que as regras da Chatham House tivessem. Recobrissem também, beneficiassem também, imunizassem também, mas não é esse o caso. Mas há, digamos, até há um ano atrás, seria esse rigorosamente o caso, até mesmo há meio ano atrás. Mas agora já me sinto suficientemente distante para poder ser a exceção nessa regra. E quanto ao facto de os poucos e bons presentes serem uma amostra representativa, não só do potencial dos ainda possível ser presentes, como de outros, eu gostaria de lembrar uma pequena história que se passou. Em 1983, comigo e com um professor inglês da London School of Economics, um homem muito conhecido, chamado Brian Egel Smith, professor Brian Egel Smith. Mas o Brian Egel Smith era, na altura, o 34º pretendente ao trono de Inglaterra na linha da sucessão, porque era tetraneto, sobrinho tetraneto da Rainha Vitória. E era um grande professor de economia da saúde, uma pessoa muito conhecida na LSI e todo mundo. E nessa altura estava a decorrer em Portugal a constituição de um governo de coligação entre, suponho que se chamou o governo do Bloco Central, entre o PSD e o PS. E estavam a sair, a conta-gontas, os nomes dos futuros ministros. E não havia, isto é, 83, não havia meio de sair o nome do Ministro da Saúde. Havia, aventavam-se hipóteses, havia, ora um dia era um, outro dia era outro. Mas não se. Não, e o Brian esteve connosco dois ou três dias, e quando chegou ao fim, ele perguntou, ele percebeu-se da situação, mas chegou ao fim, então já saiu, já tendes ministro? Ele disse: não temos, é uma situação, é o único que falta mesmo de cá. E o Brian virou-se para mim e disse: my dear Antonio, we are all the time at the bottom of the list. Portanto, eu queria dizer com isto que a saúde normalmente está no fundo da lista, no fim da lista. Não é rigorosamente verdade. Poderá ser em termos de mediatização, em termos de notoriedade, mas não é naturalmente verdade. E eu espero que hoje demonstre aqui, ou inicie uma demonstração, de como esse truísmo, afinal, não é tão verdadeiro como pode ser. A minha conversa tem este título: Justiça Social, Equidade e Serviço Nacional de Saúde. Isto também com o objetivo de dar um contributo para o aclaramento da retórica nacional, e não apenas nacional, internacional, sobre as questões ideológicas à volta do Serviço Nacional de Saúde. Todos temos uma ideia muito firme, eu direi que em Portugal talvez neste momento haja 70% ou 80% de pessoas que são a favor do Serviço Nacional de Saúde, coisa que não era assim, por exemplo, em 1978, quando ele foi criado, uma boa parte da Assembleia da República não aprovou o Serviço Nacional de Saúde e outros grupos parlamentares não tomaram posição, não abstiveram. E o Serviço Nacional de Saúde foi aprovado apenas com os votos do então PCP, e não sei se chamava assim, mas era o que e suponho que com a abstenção da AGE.